E depois, a juntar os dançador. Depois um ancha a para ver os chaves do 40 a ser cantada por 450 alunos integrados na música tímida. Terreiro da Lengua 25, um podcast da Associação da Língua e Cultura Mirandesa. ao passado de 10 de Julho. Nos quatrocentos e e seis anos de Miranda, a cidade, Luís Cangueiro e Carlos Ferreira, ajudados por Manuel Vandarra nas Aguarilhas e Alice Almendra Ferreira na tradução para português, deixáramos a obra, Luz Miranda, um manhuço de palavras e retratos capazes de poner qualquer mirandês com cluberinas na espina. Após os cumprimentos e às entidades e pessoas presentes. Fui assim la apresentação em Luz Miranda disse las paxarinas são flores e ramo, mas a minha pacharina e as d'ontonte, um tonte quando melumioram para aqui estar que ainda não parou de tambrar a responsabilidade e por tener ao gusto de falar de tantos e tanguá por retratos a que eu chamaria. De fincones marrom e que são as derradeiras senhas da de idade média na terra de Miranda. Dizem aos entendidos que retratar e apanhar e registrar la luz e que se em não há retratos. Por isso Fago rendida bem a Luís Cangueiro e Carlos Ferreira por título escolhido para esta obra, de la qual pouco falarei, porque Lhus Miranda disse a ilha mesma. E eu os promantarei a medir a setância focal de alguns dos hinos fotográficos aqui planchados, cousa pouco custosa, deixai que vos diga, porque são quais que todos retratos macro de tantos pormenores e manchais que nos deixam. Uma imagem vale mais do que mil palavras. que Agora se afirmamos que o baile que a guilhada e o segredo que só as vacas entendem, escutamos no tiar del carro uma melodia que nem o melhor fazedor de cantigas será capaz de componer. acrescentaram mais umas mil palavras e deixaram a sinfonia que só os nossos olhos podem escutar. A Luís. Quando andava desde Kodak nas manos a retratar, quantas vezes vos perguntaram E que ganância te dá isso? Como diz o poeta, la suprema liberdade ia fazer coisas que não sirvam para nada. Como tal, lhes Miranda e esse grito de liberdade, porque aqui não há papoulas no meio de um monte cerrado. Só se dá em campo aberto como neste no praino E, balmás, la onde a vermelha duma uma papoula Que tolas as flores plásticas del mundo. Falar deste livro, inteiro e imaterialmente impossível Porque, a la uma, não há tempo E, a la outra, falta-me-lhe saber Para maniar las aberturas e los que esta partitura mostrai. Como tal, deixai que apunte la focais manual para três vúltios, La Mulher Mirandesa, Las pizarras e os Ninos. A não ser o Cabalheiro de Lagartas ao Peito ou La Barba Russa espetada como um peliço, poucos são os retratos fora destes três registros em Luz Miranda. As mulheres mirandesas foram sempre muito boas criadoras, mantenendo uma relação de garima e solidariedade muito forte com a frema parida e la sucria. Mas nos antípodas, tias mirandesas, se de novas, havia sempre luto para guardar. São eles que Secam os dedos de tanto lino filar, fujos que o tempo até nós truxo e que nunca paracham de tecer no seu telar sempre velho e sempre renovado. Levam os bitelicos de picadeiras mamadeiras a la feira, e presumam suas alforjas. Tal como a Antônio Nobre criou e que este livro faz prova. E a mulher que lhava enquanto guarda o seu nino. E a mulher que amanha o pão há de ser sembrado, molido, pinheirado, cozido e dado de sustento aos seus adonde não falta la balança como quem quer pesar las consciências portanto tanto abaldono em que sempre nos deixaram de manos postas delante l'amortalhado del amortalhado na pressa de casa. Aqui sobra o negro que nos faz imaginar las baldosas de pizarra gastas como os puyals, adonde duros são la fim dos dias. Duro e ele bezerro das botas por enchevar. duro e o panho gordo das calças, duro e ele mirar, duro e ele chulo por calcetar, duros são os dedos torcidos, dura e ele a del contraste, dura e a direitura de la provista poge. E adonde? Não lhe preciso fechar cousa nenhuma porque os ladrões não encontrarão já nada para roubarem. E siga a orquestra a cantar as pisarras que falam. Não lhe dolerá a cabeça a lauga de tanto bater nas pedras dos rios e ribeiras. Ou como os piscalços calços agarima a pisarra caliente. Também na casa de pisarra o fervor do sangre da gente nova tem sempre força e tenam olhos de gato que juntos até no escuro veiam. La brutalidade das imagens dos de ninos, descalços rotos, de moncas como candiles, sempre prontos a ilumbrar ao caminho de suas vidas, deixaria gerar Bloncur e os shows Bidonville, na sala mais escura da galeria d'arte andam os ninos como pardais encarrapitados nas escaleiras do bolsinho. E numa esquina, as mormas mais envergonhadas centram-se nos dedicos que experimentam ordiduras na franja do chão. Sempre estão naninés como nas primeiras escaleiras de pedra, mais abaixo ou mais arriba, mas sempre com a certeza que é para chover. Os mais vilhos Cuidam dos hermanicos enquanto os pais salam a fazer pela vida. Uma mano agarra o pé, outra agarra o braço. Não se pode deixar cair o nino que derriba a risa de umas carranchinas las vistas han de ser mais largas, mais seguras. Mas em todos estes retratos não se sente a fama que se rebela, em que a fartura não for abonada. Um carolo sempre haveria, porque para encher uma cesta de promessas verdadeiras, e ia preciso uma navalha cochineira aguçada, que pôde cortar todos os sonhos e as barbas aos deuses. A comparando a cabeça de nino e de La Canhona, faz sentido o dito desideiro, la esquila, boa ou mala, aos oito dias é iguala. Este é um livro que nos faz espreitar pelo gineluco talhado na parede de pissarra como quem fai caçoada para o negro mundo nas costas. E quedamos felizes porque talvez tenhamos ardado la luz que las ninas te nos olhos. Somos testemunhas de que agora os paisais são só loelhas, E por falar a ninas... Dais fé de Charvat Gula? No. E Steve McCurry? Afeganistão Começa a fazer -se luz. Sempre a luz. Se mirardes a página 46 e 47 de Luz Miranda e porque que acabo tenemos o retrato retinto da alma e da força mirandesa e que nunca a revista Times se poderá acabar de haver tratado. Para nós, e uma proa muito grande, tê-la aqui. Porque a língua vai para onde a levarmos e porque todos temos sempre um alhona para contar.